Leitura do livro número 6 de Cryon, Em Sociedade com Deus, canalizações de Lee Carroll. Leitura amadora por César Guidini. Introdução do escritor Lee Carroll. Quem ler ou ouvir estas páginas, provavelmente já estará familiarizado com a série de livros, apesar de este ser apenas o quarto livro da série de ensinamentos de Cryon, motivo pelo que os livros número 4 e 5 foram escritos em forma de parábolas, publicados respectivamente pela editora Reinhold. Dado que o último dos livros de ensinamento de Cryon, o livro número 3, foi escrito quase 2 anos antes deste, existindo agora muita informação nova disponível, daí a razão desta publicação. Parece que a cada ano que passa, a vibração do planeta e dos humanos que nele se encontram está aumentando num grau tão elevado que a velha informação se clarifica na sua forma e novas dádivas podem ser oferecidas cada vez mais rapidamente. A revista trimestral de Cryon tem uma média de 3 mil subscritos em quase 12 países. Quase todos os livros estão gravados em cassetes, alguns abreviados, e foram traduzidos em vários idiomas à volta do mundo. Brevemente, Cryon fará seminários em outros continentes e, seguramente, este não será o último livro. O livro número 1, em 1993, Cryon comunicou que existem outros canalizadores no mundo. De outros países, muitos perguntaram: onde está o nosso canalizador de Cryon? Fiz esta pergunta a Cryon enquanto duvidava. Onde estão os outros canalizadores de Cryon? A resposta me surpreendeu e me fez rir. Cryon respondeu: tu presumes humanamente mal que todos eles sejam adultos. O tempo para cada cultura é específico. Isto significa que alguns deles são crianças programadas para revelar a mensagem quando o planeta se aproximar de 2012. Ou melhor, depois de 2012. Apesar de tudo isto, eu continuo sendo um canalizador com tendências de duvidar e a ser desconfiado, continuando a ser o menino que pede revalidações e provas do trabalho. Isso permite manter-me equilibrado e a pisar em terra firme, e deu-me 3 novos enunciados para trabalhar. Primeiro, qualquer um pode canalizar. Não são apenas algumas pessoas que podem escrever livros e dar seminários. Alguns de vocês já estão canalizando o vosso ser superior de forma regular. Não é inquietante nem sobrenatural, mesmo quando os vossos amigos pensam assim. Se os amigos pensam que vocês são estranhos, deixem de canalizar no supermercado ou então afastem-se dos brócolis. Número 2. O Espírito, Deus, não é propriedade de ninguém. Assim, qualquer um pode canalizar. A verdade está disponível para todos. Embora alguns mestres possam ter sido eleitos para divulgar devidamente, talvez a verdade devesse ter sido dada cuidadosamente àqueles que são chamados de seus ministros, mas a verdade não deve ser sequestrada nunca. É por isso que Cryon ensina nos seus trabalhos a autocapacitação, elevando a consciência humana e a autoestima. Ensina também que se podem comprar ações com os favores obscuros e condenadores do milênio, porque nós transformamos completamente o futuro. Número 3. Não se iludam com o sensacionalismo referente aos discos voadores, ETs, cometas e todas as outras visitas mundiais que fazem parte do seu foco de aprendizagem espiritual. O quê? Está dizendo que essas coisas não existem? Dirão vocês. De maneira alguma, estou dizendo que eles não pertencem ao seu coração. Cryon deu mensagens referentes aos ETs nas Nações Unidas. Vejam mais à frente neste audiolivro. Não uma, mas 2 vezes. Assim, creio que eles existem. No entanto, o conselho é para que não os adorem ou os reverenciem,
e gastarem todo o seu tempo com esse tema. Estudem esse assunto como queiram, mas virem a folha e regressem ao seu verdadeiro interesse, como, por exemplo, criar o amor de Deus nas suas vidas de tal forma que cocriem a sua realidade. Estejam em paz com vocês mesmos e à sua volta e comecem a mudar o planeta em consequência disso. Quando lerem este livro ou ouvirem, estejam conscientes de outro comentário de Crayon desde o início. A menos que vocês estejam lendo ou ouvindo este livro em grupo, o que não é muito provável, eu estarei comunicando diretamente com as suas mentes pessoais. Crayon estará canalizando informações diretamente para os seus olhos ao lerem estas páginas. Esta é a forma pela qual Crayon nos diz que é o coração individual e a mente individual que responderá a essas mensagens. Não desejam-se consciências grupais ou ações de massa. A meta é chegar ao ser humano individual. O discernimento é a chave. O aumento na vibração e na iluminação serão os resultados. Se não gostar, ponha o áudio de lado. Se sente que vale a pena continuar, continue. A escolha humana individual é aqui, a grande tarefa. Somos livres de colher e aceitar isto ou não. O que existe nas páginas do livro número 6 de Crayon? Grande parte deste livro é a transcrição de canalizações ao vivo, ocorridas nos Estados Unidos e no Canadá. Em cada cidade, Crayon deu amor e sabedoria como energia específica para cada área e também para os que a assimilaram imediatamente através da leitura em qualquer outro lugar. O canal falava perante uma multidão entre 200 a 700 pessoas, dependendo da cidade. À medida que o tempo passava, o canalizador tornava-se mais claro e o amor nele contido ficava maior. Em quase todas as sessões ocorreram curas. Crayon explica que as curas ocorriam quando os humanos recebiam, finalmente, a mensagem clara e davam o seu consentimento. Por outras palavras, o ser humano faz a cura. A partir daí, chegaram temas que ainda não tinham sido abordados e, assim, se começou a distinguir qual era verdadeiramente o papel humano nesta nova era e qual não era. Alguns de vocês que assinam a revista trimestral de Crayon, prometemos que receberiam canalizações alguns meses antes de nos verem pessoalmente. Cumprimos essa promessa e reconhecerão que o material deste livro foi previamente publicado na revista. Ouçam novamente, porque alguma coisa mudou. Crayon gosta de fazer isso. Atualiza e esclarece devidamente a informação nesta terra sempre em mudança. É o estilo de Crayon dar uma mensagem de felicitações nos 10 primeiros minutos de cada canalização. Algumas dessas mensagens são para os novos ouvintes. Poderá até parecer redundante. Por isso, retirei-as para evitar perdas de tempo. Este livro tem a ver com formar sociedade com Deus. Poderia haver uma meta maior? O capítulo 1 prepara-nos para uma mensagem que Crayon dá em duas partes, em duas cidades distintas do Canadá. A série Senta-te no teu trono, antes do mais, devia ser entendida, pois é a ideia principal para fazer um bom contrato de sociedade. Mais tarde, em posteriores canalizações, Crayon usará a expressão Senta-te no teu trono, e tem de entender o que isso significa. O capítulo 2 entra no conceito de formar a sociedade e explica praticamente como fazê-lo. O capítulo 3 nos diz como lançar mãos a este assunto com a explicação de situações no mundo real e respostas práticas. A minha favorita é a última canalização da Austrália. O curto capítulo número 4 fala sobre a biologia humana. O capítulo 5 é chamado Ascensão. Chama-se Ascensão 2, porque já havia outros capítulos, livros e vídeos com informações preliminares. Acharão este capítulo mais claro e compreensível sobre o tema tão elevado. O capítulo 6 é a história completa e a transcrição de canalizações feitas em duas ocasiões
por convite na sede das Nações Unidas em novembro de 1995 e 1996. O capítulo 7 trata da minha experiência e o que Cryon disse em relação às novas crianças índigo. É informação prática que ensina como tratar estas crianças e o que procurar. O capítulo 8 contém a minha parábola favorita dos últimos anos e a discussão da intencionalidade e da cocriação, as duas formas mais poderosas da nova era. O capítulo 9 é maior. Contém respostas diretas de Cryon às perguntas mais frequentes em cartas e seminários e ainda em algumas controvérsias. O capítulo 10 dá a validação científica a respeito de algumas canalizações de Cryon no passado e uma boa informação científica adicional do que se está passando agora. Há também um breve discurso de Carol Sagan no seu livro O Mundo da Caça aos Demônios. O restante é informações de Cryon sobre desligações, como obter a nossa revista e entrar na nossa lista de correio. Através deste livro, eu falo de Cryon como ele. Gostaria que houvesse outra palavra que pudesse usar. Lamento fazer do espírito um ser com gênero, mas assim a comunicação é mais acessível. Desfrute deste sexto livro de Cryon. Foi escrito para você. Não é por acaso o fato de estar lendo ou ouvindo estas palavras. Relaxe e aprecie uma voz que vem da sua origem. Lee Carroll. Capítulo 1. Sentando-se no trono. A forma como as coisas funcionam. Canalização ao vivo em Banff, Canadá. Saudações, meus queridos. Eu sou Cryon, do Serviço Magnético, e amo-os muito profundamente. O meu sócio pronunciou as palavras de louvor que tenho para vocês. Ah, queridos, é uma honra para mim estar com vocês. Agora, enquanto se acostumam ao som da voz do meu sócio que transmite as minhas comunicações, digo-vos que estou aqui para lavar os seus pés. E que o alimento que vos trago é o símbolo do lar. Se algum de vocês, por um momento, pudesse estar aqui, experimentaria um amor impossível de explicar. Por agora, sentem estar na lição da dualidade, num lugar de honra, onde cada um é um sacerdote nesta nova era. Estamos aqui para assegurar que são imensamente amados pelo trabalho que realizam. Apesar de alguns não fazerem qualquer ideia do que se está passando neste momento, apesar dos que não acreditam que seja possível que o Espírito lhes esteja falando e esperam que esta reunião termine depressa, todos são amados ternamente. Não existe um julgamento dos humanos por parte do Espírito, Deus. Só um amor imenso. Vocês estão aqui com um propósito. Nunca foi tão claro o compromisso assumido por estarem aqui para escutarem estas palavras ou lerem-na mais tarde. Porque nesta energia clara, temos algumas mensagens que serão repetidas várias vezes pelo meu sócio porque são muito importantes. Estas mensagens não falam de calamidades no mundo nem de mudanças geológicas na Terra. É a voz do lar a que escutam e leem. A que os ama e envolve nos seus braços dourados, a que vos fala neste momento aos corações. Há uma mensagem para vocês enquanto estiverem aqui. Antes de começarem essa mensagem, veio uma corte de anjos que, enquanto vos falo, andam pelos corredores e entre vocês, e que visitarão a sua casa quando lerem ou ouvirem o que está sendo dito. Solicitamos um casulo de amor para que vos acompanhe, e se nunca o sentiram antes, este é o momento para pedirem aos seus guias para o sentirem. Eles vieram com vocês e permanecem convosco, eles dão um ligeiro toque à sua intuição e amam-vos ternamente. Eles são os seus melhores amigos e vocês conhecem-nos desde o outro lado, antes de nascer nessa encarnação. Quando tudo isso terminar,
e vocês regressarem ao salão de honra, viverão um grande momento com eles, que passaram as suas vidas com vocês neste planeta. Nenhum de vocês jamais está só. Os guias estão calmos. Falaremos disso no outro momento, mas podem sentir os seus braços enquanto estão sentados neste lugar. Podem sentir que são amados por Deus. A imensa energia desta sala é espantosa. Queremos falar-vos esta noite sobre o que demos o título A Forma de Como as Coisas Funcionam. Queremos que esta seja uma mensagem prática e que, quando saírem da sala ou deixarem de ouvir, entendam mais sobre quem são vocês e algumas das potencialidades que existem nas suas vidas. Antes disso, veremos novamente uma parábola já canalizada e publicada. Queremos falar da parábola de Wo e a sala de aprendizagem. Sabemos que alguns dos que estão aqui e dos que estão lendo ou ouvindo já a conhecem. Assim, faremos uma breve revisão e veremos especialmente como termina. Este será o conhecimento necessário para entender a verdade do que está para vir. Wo era um ser humano a quem, quando saiu desta vida, lhe foi mostrado metaforicamente as salas da sua casa de vida. As salas que os seus guias mostraram a Wo antes de ele entrar no salão de honra eram espantosas para ele. Conforme a parábola avança, Wo abre a porta de uma sala repleta de um tesouro magnífico e os guias dizem-lhe: esta é a tua sala da abundância. Se a tiveres aberto, terias tido tudo o que desejaste enquanto estivesse na terra. Esta era uma metáfora para mostrar a Wo todas as riquezas físicas que poderia ter possuído em qualquer momento. Outra sala estava cheia com uma essência branca e luminosa, que era a sala da paz interna de Wo. Esta sala mostrava-lhe metaforicamente que, em qualquer momento desejado, ele poderia ter entrado nesta paz interna e sentir a paz de Deus, onde a preocupação não existe. Tudo o que ele teria de fazer era entrar somente através da intenção. Era totalmente sua, pertencia à sua casa, à sua vida e tinha o seu nome espiritual escrito na porta. Depois, os guias mostraram-lhe a sala dourada, na qual eles não podiam entrar, somente Wo podia. Este lugar era o da pura essência de Wo e a sua porção de Deus. Esta era a sala do amor de Wo, uma sala tão sagrada, onde somente Wo podia entrar. Mais tarde, os seus guias mostraram-lhe as portas de outras salas que durante toda a sua vida ele não tinha aberto. No caminho de saída da sua casa da vida, mostraram-lhe portas com os nomes que ele não compreendia, como aquela com o letreiro Nomes de Crianças Não Nascidas. Outra porta dizia Líder do Mundo. Mesmo assim, nem desta vez ele as abriu. Enquanto avançava a parábola, ele ia compreendendo que estes lugares estariam disponíveis para ele na sua próxima reencarnação na Terra. A parábola de Wo foi canalizada até aqui, mas agora desejamos continuá-la. E mais do que vos envolver com Wo, queremos que vocês se envolvam com a parábola. Verão como as coisas funcionam. Esta noite daremos algumas informações que vos ajudarão a avançar nas suas vidas. Vocês são importantes para este universo. Este planeta não é insignificante e muito gira em volta dele. Queridos, queremos que se visualizem a vós mesmos numa destas salas, na mais importante delas, naquela que contém a chave de toda a sua vida aqui. É o quarto que Wo viu como se fosse de ouro. É a sala onde os guias não puderam entrar. Nesta sala dourada está algo escondido. Se Wo tivesse podido ficar nela mais tempo, teria descoberto algo maravilhoso, para além do que jamais imaginara. E quando ele e você explorar o interior deste quarto mais cuidadosamente, descobrirá uma criatura de imenso poder e beleza. Ali, sentado num trono de ouro, está um anjo esplêndido, dourado, um anjo que,
se estender as asas, poderá tocar as paredes. Quem é este anjo maravilhoso? Se o tivesse chegado mais perto, teria descoberto que o amor era tão intenso que lhe teria sido difícil respirar. A vibração que este anjo emanava teria sido tão alta que o teria feito cair de joelhos, contemplando essa maravilhosa peça de Deus. E enquanto se perguntava sobre a face desse ser tão grande, a cara do anjo ia tomando lentamente formas. Ali, onde o esperaria ver a gloriosa face de um cidadão do céu, veria, em troca, as suas próprias feições. Perguntaram-me o que significava o O estar olhando o anjo que era o seu próprio ser superior. A entidade era sagrada, para além de toda a descrição, mas era uma parte de O. O teria descoberto o segredo da sua própria divindade, a sua porção de Deus. Queridos, existe um anjo com o seu próprio rosto, sentado num trono de ouro na sua sala dourada, em cada uma das suas vidas, agora mesmo. A sua presença grita-vos para que vocês saibam que pertencem aqui. A sua existência dá-vos uma informação muito importante. Vocês estão preparados e merecem estar neste planeta. Pedimos que, mentalmente, entrem e se sentem nesse trono, agora. Não existe nada à sua volta. Estarão sós, mas cheios de poder. Desejamos que sintam essa essência dourada que enche cada um dos seus poros, pois há uma razão para que vos convidemos a fazer isto. Essa essência dourada é a sagrada porção de Deus que vocês trazem convosco. É o vosso ser superior e está agarrado a cada uma das suas células. Fala-vos do lar e do vosso contrato. Sorri para vocês e os ama. Pedimos que absorvam como esponjas essa luz dourada enquanto vos mostramos o que estão experimentando. Alguns de vós, em dias passados e ainda hoje, estiveram apaixonados por Deus. Talvez tenham transposto esse amor para alguma entidade ou algum mestre que esteve perante vocês como uma grande energia amorosa. Pode ter sido Yonaganda, Maomé, Buda ou a energia de Sananda. Sintam o amor que essa entidade vos tinha. Sintam-na fortemente. Talvez alguns de vocês tenham amado Kryon, ou a Virgem Maria, ou o Arcanjo Miguel. São imensos os que podem ter recebido seu amor. Mas, tanto eles como nós, tornamos a devolver permanentemente este amor tão consistente e maravilhoso. Agora vamos revelar um segredo. Algo que vocês nunca reconheceram verdadeiramente. Todo o amor que vocês tiveram por Deus, o Espírito, e por essas entidades ao longo das suas vidas, é simplesmente um espelho direto do vosso próprio amor por vocês mesmos. Porque nessa metafórica sala dourada está a vossa própria essência. A porção do Espírito por quem se apaixonaram é aquela que vem da sala que sempre foi vossa. E assim, queridos, vos dizemos que esta sala dourada, onde se sentam agora absorvendo esta luz, é o amor do vosso próprio ser superior. Ele desenvolve nas suas vidas a autoestima para entenderem que não só são importantes e amados, como também estão prontos para despertar a sua potencialidade para a mudança. Assim pedimos que durante o resto dessa mensagem se mantenham neste lugar, e que não saiam do seu trono dourado. O amor dele gera autoestima, e já iremos descrever a diferença entre este amor e o amor do ego, que são muito diferentes e fáceis de identificar. É o amor de Deus dentro de vocês, é aquele que cria a capacidade de se libertarem dos problemas desses tempos. Quando sentirem que não valem nada, entrem nesta sala, metaforicamente, e sentem-se no seu trono. Convidem o amor do vosso ser superior e a porção de Deus que vocês são a caminhar nesta terra. Peçam que elas sejam absorvidas dentro dos seus corpos e logo verão a importância que têm para este planeta. Sim, estou falando de vocês. Sim, senhor. A vida diária. O que se passa com a sua vida diária?
O Espírito sabe que quando deixarem esta sala e entrarem nos carros, vão a lugares e têm ocupações. Como se aplica isto do trono de ouro das suas vidas diárias? Anteriormente falávamos da parábola do poço de Alcatrão, que falava de como vocês recebiam as prendas do Espírito para a nova era. Enquanto outros humanos parecem estar num poço, indo de um lado para o outro cobertos de alcatrão, tal alcatrão não se cola a vocês. Adivinhem onde estarão quando isso acontecer. Vocês estarão sentados nos seus tronos, naquele quarto cheio de ouro, plenos de autoestima, sabendo quem são, ocupando seus lugares neste planeta como partes de Deus que são. Esta é a razão pela qual o alcatrão não se pegará à sua pele. Pelo contrário, será repelido. Quem vos rodeia na vida diária reagirá a esta condição. Garanto-vos absolutamente, meus queridos, se derem este passo para descobrir a autoestima do ser interno e começarem a amar esse sentimento, os que estão à sua volta começarão a notar, porque verão que o amor é atraído para vocês. É atraído para vocês e é especial, independentemente dos lugares que visitem, que podem ser diametralmente opostos aos do divino. Poderão sentar-se na sala dourada e sentir a própria autoestima. E aqueles que vos rodeiam, que não têm a noção de quem são e o que estão fazendo, vos olharão de forma diferente. Porque no nível celular eles saberão o ponto em que vocês se encontram. Olhem, neste momento estamos a dar-vos uma chave para viver. Porque cada pessoa que esteja com vocês e que vos veja a nível celular, vê o que está acontecendo. E ainda que as suas bocas e olhos digam uma coisa, ao nível celular, os seus corpos estão celebrando-vos e não levará muito tempo para que eles também mudem. Então, de novo, temos a ação de alguém transformando-se a si mesmo e que transforma muitos. Sem dizer uma única palavra, sem evangelizar, o seu caminho irá afetá-los. Abundância. O que se passa com a sala da abundância? Era só metafórica a promessa? Parte dela, sim, foi metafórica. Por um momento, permitam-me levá-los desde esta sala dourada para uma visão dentro de outra visão. Onde se sentem vocês mais completamente em paz? Convidamo-vos agora a ir a este lugar. Para o meu sócio, isto seria estar ao sol num ponto alto, olhando o oceano debaixo de uma escarpa, sentindo o ar salino, escutando as ondas, experimentando o planeta de que tanto gosta. Para outros, poderia ser aqui mesmo, neste lugar, também sobre uma escarpa, sentindo a brisa que vem das montanhas. Podem sentir a maravilhosa frescura do clima ou a neve nos seus rostos. Estas coisas, pouco a pouco, trazem paz aos humanos. Vão para o lugar que vos dá mais paz e parem aí por um momento. Pergunto-vos uma coisa. Onde está o seu maior tesouro? Alguns me dirão, está bem, o meu maior tesouro não são os diamantes ou o ouro. Eu quero sentir-me livre do ódio que tenho por isso ou por aquilo. Quero deixar de me preocupar. Desejo que a vida da minha família seja clara e limpa. Esse seria o seu maior tesouro se pudesse pedir alguma coisa. Outros dirão, ah, se eu pudesse recuperar a minha saúde. Estou tão preocupado pelo que se está se reduzindo o meu corpo, que nem tenho controle sobre ele, e estou muito assustado. Assim sendo, o vosso maior tesouro seria eliminar essas coisas, resolvê-las, encontrar soluções. Bem, as suas salas da paz estão interligadas com as suas salas da abundância. A vida diária tem a ver com estas salas. Começa na sala dourada, porque a sala da autoestima gera a sala da paz, e a paz cria o equilíbrio. E é ali que reside o tesouro. Para os que se perguntam por que é tão difícil financeiramente ir de um lugar para o outro ou de aqui para além, devemos retroceder até estas duas salas. Primeiro, instalem-se na sala dourada. Quando tiverem conseguido, sigam com a sala da paz, a qual se segue a sala da abundância. Cuidem de vós mesmos e dos seus corações. Todo o resto virá por acréscimo. Isto é prático. Se faz dia a dia. E, além disso, funciona.
O poder do ser humano. Falaremos do poder que tem o ser humano. Verão que o poder do ser humano reside nas portas que não abriram. Wo viu imensas portas que não tinha aberto durante a sua vida. Explicaremos isso mais tarde, porque agora queremos contar outra história, uma parábola. O poder que vocês têm é espantoso, porque o que fazem nas suas salas douradas determinará o que se passa para além dessas portas que não abriram. Vamos demonstrá-lo. Temos três sugestões para a sua vida diária. São coisas que deveriam conhecer. É importante que, quando pedirem este amor ao vosso ser superior, nunca o retenham para vocês mesmos e para outros que pensem o mesmo. Falamos disto antes, porque é uma tendência do ser humano. Meus queridos, quando receberem este sagrado amor do ser superior, sentirão a tendência natural para o guardar em segredo para vocês ou outros como vocês. Não formem comunidades, porque isso é sequestrar Deus do resto da terra. O que vos impulsiona fazendo assim é um mecanismo baseado no medo. O Espírito de Deus diz que devem tomar a sua luz e deixá-la brilhar para aqueles que vos rodeiam. Isto é o que devem fazer. E sem dizer nada ou dizendo aos que estão convosco o que está acontecendo, a luz brilhará através de vocês. Isto é o que tem de fazer. Para que serve uma luz, meus queridos, a menos que a levem aos lugares escuros? Se, pelo contrário, põem essas luzes todas num quarto e fecham as portas, não farão nada por este planeta. Não estamos falando de um encontro como este em que estão aqui sentados. Não estamos falando de uma situação em que vocês, juntamente com outros, se separem para viverem diariamente separados dos outros. Dizemos-vos, por favor, estejam alerta. Não caiam nessa armadilha. Permitam que a luz brilhe. ETs, extraterrestres. Vamos agora a um tema interessante. Que farão vocês com toda essa atividade que rodeia a Terra? Que farão com os que chamam ETs? Verão muitos dos que andam aqui. E vocês sabem que andam. Gostaria de vos dar um exemplo do que está acontecendo agora mesmo neste planeta. Algo que já dissemos à sua organização mundial, a ONU. Este planeta está movendo-se para uma nova era do espaço. Uma área que tem uma energia que o leva a unir-se com outros. Algo que a maior parte de vocês já sabe. O universo está fervilhando de vida. A ideia de que estão sozinhos no universo é cômica, mas é a parte da sua dualidade que vos faz pensar assim. Alguns de vós estão alterados pelo que estão vendo. Ouviram falar de energias obscuras e muito se tem escrito sobre elas. Outros passaram muito tempo trabalhando com o poder dessas forças provenientes de alguma parte e agora estão misturando essa existência com a política. Quanto mais sensacionalista forem os resultados dos seus estudos, mais excitante resultará. Eis aqui um exemplo do que está acontecendo. Quando entram numa grande cidade para se encontrarem com o seu sagrado conselho, tem primeiro de atravessar a zona periférica da cidade antes de chegar ao centro. Nos arredores, começam a contatar com as pessoas mais pobres e ignorantes das vilas. Apesar de não representarem o conselho, nem a consciência deles será a consciência da cidade, essa gente pensa de forma parecida à daqueles com quem vocês pretendem encontrar-se. Mas não as confundam com os poderes principais da cidade, porque não o são. Aqueles que já tiveram problemas com esta gente das vilas, escutem o seguinte. Eles não vos podem tocar quando vocês estão sentados nos seus tronos dourados. Dizemos isto para aqueles que acreditam firmemente que foram apanhados contra a sua vontade por essas forças obscuras e que elas lhe fizeram algo. Isto está correto? E dizemos que esses visitantes não estão autorizados a tocar-vos se vocês estiverem em seus tronos dourados. Sabem por quê? Porque até eles reconhecem a sua sacralidade. Eles reconhecem a sua centelha divina. Querem saber por que alguns deles estão interessados em vocês? Porque querem saber mais sobre as suas emoções. Reparem, vocês estão na dualidade. São honrados, são sacerdotes e caminham dentro de corpos biológicos. E eles estão fascinados com isto.
fascinados. Aos que estão a gastar as suas vidas a observá-los, tratando de saber mais sobre eles, lendo este ou aquele livro sobre eles, centrando as suas vidas à volta deles, pedimos que não permitam que essa atividade consuma as suas vidas, porque mais tarde ou mais cedo, assim acontecerá. É maravilhoso pensar em que existem outras formas de vida. Como serão elas? Não permitam que isto vos consuma, porque a real diferença neste planeta está naquela sala dourada, não no estudo das vidas daqueles com que um dia poderão vir a encontrar-se. Nada do que lerem ou investiguem sobre os visitantes do espaço vos ajudará a lidar com as suas famílias e nem sarará os seus corpos, nem vos ajudará nas suas profissões e nem vos trará abundância. Nenhuma notícia sensacional, válida ou não, criará paz nas suas vidas, porque esta paz estará na sala dourada. Determinem corretamente as suas prioridades. Primeiro, cuidem de vocês mesmos. Depois estudem qualquer outra coisa que queiram. Canalizações. Vou dar-vos agora informação sobre canalização. Gostaríamos de dar algumas regras de discernimento sobre o tema e vamos tomá-las de uma fonte humana sábia já publicada, que está disponível e o meu sócio a conhece. A nossa combinação permite esta informação. Isto é o que os sábios humanos têm a dizer sobre canalizadores e é um bom conselho. Número 1. A informação útil será sempre para todos. Prestem atenção ao canal que dá informação útil só para uns poucos, que diz que ela é somente para um grupo especial ou para ser mantida em segredo por um determinado grupo. Não, a informação deve ser útil para toda a humanidade, para cada ser humano. Tenham isso em conta. Este tópico de discernimento vos dirá se estão escutando a verdade. 2. A mensagem deve elevar e enriquecer. Cuidado com as mensagens empobrecedoras. Nada de medo. Cuidado com a mensagem que vos levem a esconder-se ou desanimar ou a tomar decisões guiadas pelo medo. Considerem somente as mensagens que deem alento e força. Tenham isso bem em conta. 3. O Espírito, Deus, nunca vos canalizará uma mensagem na qual vos pede que renunciem ao seu livre-arbítrio. Nunca. Porque o seu livre-arbítrio é aquilo com que você tem de trabalhar na Terra e está relacionado com seus tronos de ouro. Livre-arbítrio. A escolha é o que decidirá o futuro do planeta. 4. O Espírito jamais vos dará uma mensagem em que vos peça para violarem a integridade daquilo em que acreditem. Os seus processos de pensamento são respeitados. O Espírito nunca vos enganará, nem tratará de vos convencer a fazer nada. A mensagem jamais deve violar a sua integridade. Devem sentir-se confortáveis com ela, que deve tocar a verdade dentro dos seus corações. 5. O Espírito nunca designará um único canalizador como seu único representante e fonte de verdade. Considerem isto bem, porque existem muitos canalizadores do Espírito e todos eles cruzam a sua informação com as outras para poderem mostrar um quadro mais amplo, especialmente neste tempo de nova era. 6. Tenham em mente o fato de que a informação é normalmente nova informação. Cuidado com os canalizadores que simplesmente reeditam o velho, porque eles não estão canalizando nada mais do que o ego do ser humano. É necessário informação nova. Esta é a única razão para canalizar. Algo novo. Pensem nisto. 7. Observem se a informação canalizada apresenta soluções espirituais, soluções para desafios de vida na Terra, pois este é o propósito da canalização. Estas são 7 de 12 regras de discernimento de canalizações do Espírito para vocês, seres humanos. Damos agora uma regra proveniente de nós, uma única da nossa parte. Utilizem a informação canalizada, como dissemos antes, como referência. Não se empanturrem com ela, não façam dela a sua vida, não façam do canalizador um guru.
Vejam a informação e aprendam com ela. Usem-na como uma referência e depois ponham-na de lado. Se precisarem de voltar para ela para rever, façam-no como fariam com qualquer outra referência e voltem a colocá-la de lado. Então, com o poder e a capacidade que todos têm, sentem-se na sala dourada e comecem a criar vibrações superiores para este planeta. Você tem essa capacidade. A canalização é somente um dado para o seu movimento. Dissemos para se sentarem na sala dourada e sentirem o amor de Deus. Mas alguns argumentam: Crayon, como posso saber a diferença entre o amor e o ego? Parecem tão similares. Disseste-nos para nos amarmos a nós mesmos. Isso não é ego? Meus queridos, a diferença entre amor do espírito, o vosso ser superior, e o amor do ego humano é muito vasto. Em seguida, vamos dar 4 temas básicos para ajudar a clarificar esse tema. 4 elementos de amor puro, humano e espiritual. Vamos nomeá-los de muitas maneiras, à medida que atraímos as nossas vibrações cada vez mais perto de vós. Talvez não exista uma mensagem maior neste encontro e neste livro do que o seguinte: os 4 elementos do amor puro. Meus queridos, o amor puro do espírito é calmo. O amor não grita de cima de uma colina: estou aqui, olhem para mim. O amor de Deus e o amor do ser superior é calmo, compassivo, forte e consistente. Conseguem sentir isto? Estamos vertendo este amor sobre vocês agora mesmo. Esta é a verdadeira essência do lar. É o que alguns sentem quando estão apaixonados por Deus. É a relembrança do lar que vos pertence. Ah, queridos, este amor está no trono da sua sala dourada, entendem? O amor não tem programa. Existe por si mesmo e alimenta somente o espírito do amor. Não anda evangelizando, não abraça nada mais do que o seu portador. É um amor de verdade que não grita: se fizeres isto por mim, eu farei aquilo por você. Não, ele existe somente para ser. Está contente só por existir. Isto é muito importante. O amor de Deus não tem agenda. O terceiro elemento é que o amor de Deus nunca se enaltece de si mesmo. Nunca corta o peito, nunca é orgulhoso, nunca tem de estar ou de ser porque vem da fonte criativa. Todos o podem ver e não é preciso dizer nenhuma palavra. Você não tem de levantar a mão e dizer-lhe: olhe para mim. Como uma luz na escuridão, você atrairá os que perguntam: o que se passa? Quando o viu o grande anjo dourado no trono de ouro, o não lhe pediu credenciais, sentiu a sacralidade dessa entidade. A vossa ordenação como humanos é um emblema que todos podem ver. À medida que a velha energia da terra se clareia, muitos o verão. Finalmente, o amor tem a sabedoria para usar os outros 3 elementos. A sabedoria é calma, não tem programa, é para todos. Nem se dá importância. Sabe o que dizer e o que não dizer. Gera ações sábias. O amor puro nunca cria medo na sua vida. Diferente do ego, sim, esse cria. Esta é a principal diferença, meus queridos. Não há lugar para temer as mensagens provenientes de Deus. O medo é um mecanismo usado dentro do karma e das lições humanas. Peço-vos que se lembrem disto. Em toda a história humana, desde que existem registros, quando os anjos do Senhor apareceram a pessoas pertencendo a qualquer sistema de crenças, eles sempre começavam por dizer 2 palavras. Sabem quais eram? Não temas. Esta é a prova de que Deus nunca te dará uma mensagem de medo. Não temas. Está escrito para que o vejas. Sentem-se nos vossos tronos dourados por um momento, porque tenho uma história para vocês. Esta é a história de Tomás. Oh, meus queridos, essas parábolas são-vos dadas para que as recordem mais do que simplesmente palavras. Esta história está cheia de verdade e é muito significativa. Houve realmente um Tomás? Não. E, no entanto, existe um Tomás em cada trono dos que estão sentados agora aqui
ou dos que leem ou ouvem esta mensagem. Parábola de Tomás, o curador. Desde muito cedo, Tomás sabia que tinha recebido um dom. Conseguia olhar para as pessoas, ainda quando era criança, e saber quando alguma coisa estava mal. Oh, tens uma dor de cabeça, dizia quando tinha 10 anos. Lamento. Deixa-me tocar a tua cabeça para que fique bom. Ele via a doença e a desarmonia. Via as cores nas caras das pessoas, mas só depois de crescer é que compreendeu que isso não era comum ao resto da humanidade. Como podem ver, Tomás tinha um dom. Um dom como os que possuem muitos de vocês que estão ouvindo estas palavras. Talvez fosse diferente, mas mesmo assim, tratava-se de um dom. A chave é que um dom que se tem desde o nascimento é algo que foi reconhecido intuitivamente e talvez esquecido, mas, de todos os modos, não deixa de ser um dom. Agora, ao crescer, Tomás tinha de fazer uma escolha. Estava consciente do seu dom, fizera incursões na cura de indivíduos e sabia que isso o apaixonava. Mas também sabia que tinha de ganhar a vida. Tomás queria fazer a maior mudança possível no planeta e assim estudou química e biologia. Disse a si mesmo: serei um investigador científico, talvez descubra alguma coisa importante. Deus me ajudará. E assim poderei ajudar muitas vidas fazendo isto. Quando isto aconteceu, teve de tomar uma decisão importante. Primeiro, unir-se a uma companhia de investigadores e fazer ali a sua carreira. Ou, número 2, deixar tudo e começar como um simples curador, com todas as incertezas que isso implicava. Curar uma pessoa de cada vez numa atmosfera não institucional. A nível celular, ele sabia que era a sua paixão e o contrato que estabelecer antes de vir para a Terra. Curar gente e fazer o maior bem possível usando o seu dom. Mas, que decisão deveria tomar? Pensando assim, Tomás foi deitar-se naquela noite e depressa adormeceu. Teve então uma visão enviada por 2 de seus guias. Nessa visão, foi levado longe para um lugar importante. Os seus guias sorriam-lhe e disseram: Tomás, esta noite vamos mostrar-te um lugar de onde vieram os profetas. Vamos chamá-lo de os muitos futuros do planeta. Mas neste caso, vamos mostrá-lo no teu próprio tempo de vida. Não no tempo do futuro do planeta, mas no teu. Vamos mostrar-te os futuros possíveis. Tomás estava muito excitado e os guias levaram-no para um lugar que ele nunca antes tinha visto. Era um edifício feito de círculos concêntricos, como quando cai uma pedra num poço com água e cria nela círculos desde o seu centro. Cada um destes círculos representava uma sala circular grande e estreita, e cada uma dessas salas representava um futuro diferente de Tomás, de acordo com as ações que fizesse ao longo da sua vida. Este edifício interessou-o muito e ele disse aos seus guias: antes de me mostrarem mais alguma coisa, qual é a sala central? Os guias responderam que não podiam ir a essa sala porque somente os oficiais sagrados, os sacerdotes, podiam entrar lá. Vamos te mostrar só algumas das salas da tua vida. Levaram-no a uma delas e disseram-lhe: este é um desenlace possível da tua vida, observa. Tomás entrou no quarto e viu muita atividade e muita gente, mas não conseguia ouvir nada. O espírito não ia mostrar-lhe a totalidade da história, somente o suficiente para ele poder sentir o que estava passando-se ali. Nenhum dos presentes naquela sala podiam vê-lo, mas ele estava consciente de tudo o que estava se passando. Parecia que ocorria algo grandioso. A sala era grande e circular, bem iluminada e estava cheia de gente. Havia também muitas crianças e podia ver como elas estavam muito excitadas. Tomás caminhou durante algum tempo até ver a si mesmo e compreendeu que estavam todos celebrando a sua vida. Neste quarto estavam senadores, líderes do mundo, pais e mães. Era uma grande festa com banquete. E todos o saudavam, todos. Então pensou:
estão mostrando-me o resultado da minha vida como investigador científico. Isto é o que tinha desejado. A maior quantidade de ajuda para a maior quantidade de gente. O meu trabalho bem retribuído. Tomás estava cheio de alegria, recebendo homenagens. Celebrava-se o que tinha feito, e as famílias e as crianças que estavam ali faziam-no de uma forma muito especial. E os guias disseram: Tomás, é tempo de ires ver a outra sala. Outro possível desfecho da tua vida. Tomás saiu daquela sala por um momento e disse: Não gostaria que a outra fosse feia. Gostara tanto do que tinha visto que ainda estava saboreando. Os seus guias comentaram: Tomás, deves entender que esta viagem é em tua honra, porque foste tu que veio à Terra para mudar a sua vibração. E fará, não importa o que escolhas. O mais importante é que tu és sagrado e estás aqui. O livre-arbítrio que tens é no plano espiritual, como a cobertura de um bolo. Não haverá julgamentos em nenhuma destas salas. Só te mostramos para te ajudar a escolher. Os guias levaram-no então a outra sala que estava às escuras. Tomás pensou: deve haver um erro, aqui não há nada. Os guias nada disseram e Tomás começou a atravessar a sala escura e teve de caminhar durante algum tempo antes de ver a luz à distância. Havia uma mesa à volta na qual 13 pessoas estavam celebrando. Uma delas era ele. Era um banquete e, novamente, estavam a celebrar algo que ele tinha feito. Tomás pensou: esta cena é o que se passaria se eu fosse um simples curador. E vendo que as pessoas brindavam com ele, acrescentou: parece que as coisas não correram muito bem. Curei só 12 pessoas em todo o meu tempo de vida. Então viu algo que o fez vibrar quando entendeu do que se tratava. No pulso do braço do Tomás, que estava celebrando nesta cena, havia um relógio de ouro com o nome da companhia de investigação onde ingressara para trabalhar diariamente. Aquela cena era a festa de aposentadoria como investigador científico. Tomás abandonou rapidamente a sala e disse aos seus guias: por favor, esta visão não é suficiente. Não a mantenham. Quero ir à sala central. E assim aconteceu. Foi transportado mesmo ao centro das salas concêntricas e nessa sala, meus queridos, havia uma presença dourada. Nessa sala havia também um trono dourado com uma imagem espetacular do próprio Tomás sentado nele. E instantaneamente acordou e disse a si mesmo: estou muito agradecido por esta orientação espiritual. Vejam bem, Tomás soube instantaneamente o que se tinha passado. O poder potencial daquele que está sentado nesse trono dourado é o único verdadeiramente importante. Assim, quando Tomás se viu na sala dourada, compreendeu as outras cenas. Havia humanos destinados a vir ao seu caminho para serem curados por ele. Humanos que continuariam as suas vidas produtivas e viriam a ter crianças não nascidas, cujos nomes estavam numa das portas da casa da parábola de Uó. Qualquer um de vocês que, ao ler esse letreiro na porta, tenha pensado que as crianças não nascidas eram as potenciais filhas de Uó, equivocou-se. Vejam, as crianças não nascidas eram aquelas que nasceriam das pessoas com quem Uó se iria relacionar. Tais crianças, nascidas daqueles a quem ele ajudara a curar ou com quem conversara, representavam um incrível potencial para a mudança. Tudo devido a uma só vida, a sua. Agora Tomás compreendia que uma cura de cada vez era o caminho correto para si. Não tinha entendido antes que aquela pessoa que ele curara e equilibrara iriam gerar mais 2, que por sua vez iriam gerar mais 4 e depois 8. Essa parábola que vos damos agora mostra que vocês não fazem ideia de com quem se encontraram, nem do efeito que lhes causarão quando se sentam nos vossos tronos dourados. A visão da totalidade vê-se do nosso lado, é certo. No entanto, nós convidamos-vos a terem fé em que isto existe para vocês. Nós conhecemos o vosso poder e as vossas potencialidades.
O potencial para poder mudar este planeta é espantoso quando vocês se sentam nos vossos tronos dourados. Vocês não fazem ideia, pois os métodos de Deus são muito complexos, mas eu vos digo que as suas potencialidades já estão dispostas no agora. As soluções estão prontas. Se entrarem nesta sala dourada, se assumirem a sua autoestima para continuarem dentro desta nova energia e se tomarem o vosso poder para fazerem coisas impossíveis, nós estaremos ao vosso lado durante todo o caminho, implementando soluções que já foram criadas quando vocês expressaram a vossa intencionalidade. Alguns chegarão e se encontrarão convosco tal como foi combinado, e vocês reconhecerão a sincronicidade da sua chegada. Devido ao seu trabalho, eles poderão sentar-se nos seus tronos dourados e ajudarão que outros também possam chegar e sentar-se nos seus tronos dourados. Vejam que maneira de curar o planeta. Curadores que estão nesta sala e ouvindo isto, estão prestando atenção? Cada um de vocês é uma fábrica de energia absoluta para mudar o planeta. Por que o Espírito vos dá essa mensagem? Porque o futuro do planeta é incerto, mas está sendo equilibrado em função do seu trabalho. Vocês estão à beira de algo espantoso, mas terão de se instalar naquelas salas douradas para que a transformação possa ocorrer. E não podem ignorá-lo. Agora, alguns de vocês conseguiram entender por que vos digo que são tão respeitados. Quando vocês se sentam aos pés de Kryon, numa situação como esta, os vossos pés são lavados pelo Espírito. Sim, porque nós sentamos-nos com todas as bacias cheias de água sagrada, as nossas lágrimas de alegria por vocês. E lavamos cada pé e amamos cada um de vocês e chamamos-vos pelos vossos nomes e dizemos: nós sabemos quem vocês são. Todos são imensamente amados. Aqueles que não acreditam que isto é real também são amados. Que as sementes sejam plantadas esta noite, mesmo naqueles que venham sair desse lugar sem entenderem. Algum dia, quando chegar o tempo adequado e as suas vidas estiverem prontas, tudo isso emergirá flutuando novamente, e eles sentirão o amor que foi enviado esta noite às suas vidas. Esta é a maneira como isto funciona, meus queridos. Querem saber algo sobre a cocriação? Ela acontece no trono dourado, porque neste trono dourado o próprio poder cria a paz que gera a alegria. Quando compreenderem que merecem estar aqui, tudo mudará. Possuirão a realidade de que tudo está na ordem divina. E esta autoestima permite que, através da vossa verbalização, criem o poder que gera uma situação na qual podem criar as suas próprias realidades. Isto é o melhor da cocriação. Então, o que se passa agora com vocês? Querem sair desta sala com o conhecimento de que as suas salas douradas têm algo que devem encontrar? Eu vos direi o que esta escolha vos pode proporcionar: a solução de todos aqueles problemas que pesam nos seus ombros neste preciso momento. Não existe nenhuma desgraça nessa terra, em nenhum corpo, que não possa ser curada instantaneamente pela energia que está nesta sala. Não há nada mais para além disto, e você sabe que estou dizendo a verdade. A nível celular, nada é impossível. Pensam que enfrentam algo impossível nas suas relações, famílias ou trabalho? Isto é um fantasma da vossa imaginação, é um eco kármico. Nós prometemos que existe uma solução dourada em cada uma das situações, mas essa solução começa com o amor que está na sala dourada e nesse trono. E assim, meus queridos, novamente é tempo de partir. Retirarmos, pois, o envolvimento angélico desses corredores e o levamos conosco. Mas dizemos que nunca, nunca partimos realmente. Um dia, quando vocês e eu nos encontrarmos novamente, frente a frente, quando vocês tiverem as vossas novas cores dentro dos vossos Merkabá, reconhecerão também as minhas cores. Neste dia fluirá um grande amor entre nós, quando eu vos disser: lembram-se daquela vez que nos juntamos na Terra, em Banff, e eu vos dei uma mensagem?
Oh, queridos, não há palavras que o meu sócio possa dizer que demonstrem o amor que sentimos por vocês. Não há palavras. E assim é, Crayon. No próximo áudio, continuação do capítulo número 1 do livro 6 de Crayon, Em Sociedade com Deus, com a canalização intitulada O Poder do Espírito Humano.